Você já acordou no meio da noite com aquele som vindo da cozinha? Já deixa o like para nos ajudar a continuar com as histórias. Talheres batendo, uma porta de armário se fechando ou o barulho de algo caindo no chão? Você pensa, deve ter sido o vento, mas no fundo, você sabe que o vento não abre gavetas e muito menos arrasta cadeiras. Dizem que quando a casa inteira está dormindo, é quando eles começam a se mover. Almas que morreram dentro da própria casa e nunca entenderam que já partiram. Elas continuam vivendo a mesma rotina. Fazem café, lavam pratos, abrem armários. Mas o que elas tocam nunca volta para o lugar certo. Um homem contou que, certa noite, acordou com o som de talheres caindo. Levantou, foi até a cozinha e viu a torneira aberta, pingando. Na mesa, um prato, cheio de comida fria. E o pior, ele morava sozinho. No outro dia, ao olhar as câmeras de segurança, viu uma sombra parada em frente à geladeira, pequena, imóvel, como se o tempo tivesse parado. Então, se você ouvir barulhos vindos da cozinha de madrugada, não levante, não chame ninguém, porque quem está lá já sabe que você acordou. Segue o Arquivo Perdido BR antes que seja a sua cozinha a fazer barulho hoje à noite.